Bom, estamos na Tucson aqui na região da traseira direita. A gente está com um ruído aqui fora do padrão, né, ó. Tá vendo? Pode filmar aqui, ó. O ruído é bem audível, né? Só de eu colocar a mão aqui na região da pinça, ele para. Vou tirar, ó. Tá ok? Aqui na região do amortecedor, da torre do amortecedor, ó, a gente está sem pressão. A gente vai necessário aí a substituição do batente e amortecedor, tá? A gente vai fazer aí o orçamento. Ó, só de eu manipular ele aqui, a roda, ele que já sobe todo o conjunto, ó. E já faz barulho, ó. Deu para evidenciar bem, bacana aí. Então é a região aqui dos amortecedores de batente, tá? Os dois traseiros, tá? E aqui na região interna aqui a gente encontra uma bieleta aqui avariada também, ó. Totalmente avariada, tá? As buchas aqui estão ok, tá? A gente vai precisar fazer realmente aí a substituição desses amortecedores e os batentes traseiros, tá? E a bieleta, tá ok? Fora a limpezinha de freio aí do sistema. A gente vai fazer esse agendamento aí.